Aleluia, para Deus. Amém? Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Ainda que as águas tumultuem e espumejem na sua fúria, os montes se esbreneçam. Deus está no meio dela, jamais será varada. Deus ajudará desde a eternidade. As nações se engrandecerão, os reinos se moveram contra desde o O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde de levantar a voz do Senhor, e as nações se engrandecerão. Ele põe tema à guerra. Até aos confins do mundo. Quer o arco e despedaça a lança. Quem buscar o fogo? Aquele arco que saber a bênção de Deus. Foi ele a lutar para as nações. Ele a lutar para a terra. Todos irmãos. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus já colocou o nosso apoio. Senhor, meu Deus, meu Pai. Gratidão para todo esse dia, meu coração de hoje chegou no amado. Ó Deus, agradeço ao Senhor por cada vida que presente, meu amado. Ô Senhor, vem abençoar nessa noite, meu amado. O Senhor de oração para essa noite, Pai. Deus de poder, Deus Santo, meu amado. Eu tenho as tuas mãos para essa noite, tua igreja nessa noite, Pai. Abençoa para essa noite cada vida que abre essa porta, Pai. Em nome de Jesus, Senhor. Deus remarca conosco para através para dar no louvor, da oração, meu Pai. Mas fala conosco para essa noite, meu amado. Abençoa cada vida para essa porta essa noite, meu amado. Deixa eu desanimar, meu amado. Para o coração Deus desejo, mas está orando ao Senhor, meu amado. Falando com o Senhor para essa noite, Pai. Deus tirar as tuas mãos para essa noite, eu te agradeço, Pai. Em nome de Jesus, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Santo, santo, Senhor. Você está cantando louvor, você está orando, amém? Com Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Porque Ele vive. Aleluia. Nós podemos crer. Aleluia. Aleluia. Porque Ele vive, amém? Amém, Jesus. Aleluia. Glória a Deus. 319, tá? 319. Yeah.
Deus, aleluia. Senhor, meu Deus e Pai, gratidão, Pai, nessa noite, pelo nome dos amados. Eu estou mudando a verdade, Pai, nessa noite, amado. Eu apresento as mãos para essa outra igreja, Pai, amado. Venha, Pai, nessa noite, que eu sou amado em nome de Jesus, Senhor. Cada vida deu essa porta nessa noite, amado. Deus de poder, Deus suco, amado. Visita, Pai, nessa noite, a igreja, Pai, nessa noite, amado. Visita cada coração aqui nessa noite, amado. E aqui eu estou triste e batido, amado. O seu bem, Pai, nessa noite, Pai, amado em nome de Jesus, Pai. Fala no coração dos teus filhos, amado. Ó, Deus de poder. Eu venho deixar a palavra de Jesus, Senhor, que nós não venha impedir, meu amado,
Espírito Santo, entra agora nessa noite, Pai. Entra agora com Deus, o Senhor, nessa noite, Pai. Ó Senhor, nos ensina, Pai. Nos ensina, Pai, em nome de Jesus, meu Pai. Ô Pai querido, não sabemos falar do livro, Pai. Não sabemos orar, meu Pai. Não somos ensina, Pai. O Senhor é professor da excelência, Pai. Ô Senhor, eu quero fazer conta nessa noite, Pai. Visita a tua igreja, em nome de Jesus, Senhor. Deus de poder, Deus te traz. Visita agora, Pai, nessa noite. Em nome de Jesus, Senhor. Aleluia, Pai. Toma tua mão aí, Deus, Senhor, Pai. Alcança, Pai, nessa noite. Em nome de Jesus, Senhor. Continua guardando, meu Pai, em nome de Jesus, nosso pastor Dina, Pai, continua abençoando, meu Pai, meu pastor Daniel. Pai, que eu venha obedecer melhor, meu Pai, na minha liderança, meu Pai. A Deus amado, eu peço a Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Pai. Me ajuda, Senhor, a ser um crente melhor. Me ajuda a ser um servo melhor na casa do Senhor. A Deus amado, em nome de Jesus, meu Pai, me ajuda a ser um melhor. Me ajuda a ser um ofertante melhor na casa do Senhor, meu Pai.
para lá, meu Pai, eu preciso que o Senhor, meu Pai, do meu falar. Eu preciso que o Senhor, meu Pai, do meu caminhar. Ah, Senhor, como o Senhor, eu não faço nada, Senhor. Então, meu Pai, eu peço ao Senhor, meu Pai, em nome de Jesus, meu Pai. Seja comigo, meu Pai, do meu falar, do meu caminhar, Senhor. Deus amado, já de corre, meu Pai, nos meus meus familiares, ó Deus. Pai, que nós necessitamos do Senhor, meu Pai, a cada dia, meu Pai, a cada minuto, a cada segundo, meu Pai, nós respiramos no Senhor. Ah, Deus amado, eu peço, meu Pai, em nome de Jesus, meu Pai. Continua abençoando, meu Pai, no diaconato, meu Pai, na tua casa. Pai, vai de corpo também aos nossos missionários, ó Deus. Ah, Deus amado, em nome de Jesus, meu Pai. Continua abençoando, meu Pai, com os familiares, ó Deus. Continua abençoando, meu Pai, não só eu, meu Pai, mas a tua casa, teus filhos, ó Deus. Pai amado e Pai bendito, vai de encontro, meu Pai, a cada um de nós, meu Pai, nesse instante, ó Deus. Para a honra e glória do Senhor Jesus, que nós vamos testemunhar, meu Pai, a cada dia, meu Pai, que grandes coisas o Senhor tem feito no nosso meio. Pai, me ajuda, Senhor, meu Pai, a Deus amado, a testemunhar o Senhor, Senhor, porque grandes coisas o Senhor tem feito na minha vida, Senhor. É o Senhor que tem me guardado, Senhor, a cada dia, Senhor. Continua guardando a cada minuto, meu Pai, a cada segundo, meu Pai, que eu venha merecer, Senhor, a tua misericórdia sobre mim. A Deus amado, Deus bendito, é que eu te peço em nome de Jesus. Meu Deus, Pai, muito obrigado, Pai, nome do Pai amado, por tudo que você tem feito na nossa vida, Pai. Ô Senhor, nós somos gratos ao Senhor, Pai, nome do Pai amado, pela tua bondade, Pai, pela tua fidelidade, Pai. Em nome de Jesus, Senhor. Deus abençoe, Pai, em nome do Pai amado, tua igreja, Pai, nessa noite, Pai. Deus, Pai, nos ensina, Pai. Deus ensina o seu breve de verdade, Pai. Em nome de Jesus, Senhor. Aleluia, Pai. Glória a Deus. Aleluia, graças. Senhor, meu Deus e Pai, soberano do mal. Meu Deus, mais uma vez, nós apresentamos, agradecemos ao Senhor, Deus amado, por mais este privilégio, agradecemos ao Senhor, Deus Santo, por esta oportunidade a qual o Senhor nos presenteou essa noite, uma noite de graça, uma noite de resposta, uma noite, Pai querido, a qual o céu vai se abrir sobre nossas vidas, porque estamos aqui, Deus amado, em um só Espírito, em um só propósito, de somente adorar ao Senhor e colocar em tuas mãos, Deus querido, os nossos problemas essa noite, porque, meu Deus amado, nós sabemos, Deus Santo, que é aquilo que não podemos resolver, nós colocamos sobre teus cuidados e o céu vai se abrir essa noite, para que o Senhor, Deus amado, possa contemplar cada uma vida, Deus Santo e querido. Eu louvo ao Senhor, meu Deus amado, pelo dia que nós passamos. Eu agradeço ao Senhor, meu Deus Santo, pela tarde e essa noite de vitória, essa noite, meu Deus Santo, a qual o Senhor se faz presente neste lugar, porque nós temos, Deus amado, no poder da palavra, no poder da libertação. Estamos aqui, Deus amado, para cultuar o Senhor. Estamos neste momento, Pai, para apresentar, Deus Santo, esta igreja em tuas mãos, essa igreja, Deus amado, a qual o Senhor tem feito presente dia após dia, e para nós, Deus amado, é muita alegria, porque sabemos, Deus amado, que a presença do Senhor neste lugar tem sido real. Deus amado, vem estar com Deus Santo, com cada uma pessoa essa noite, cada uma família representada, mas que possa o Senhor, Deus amado, abrir as portas do céu, abrir as portas da graça, e olhar, Deus amado, para as nossas dificuldades, olhar, Deus Santo, para as nossas necessidades nesta noite, porque, meu Deus amado, nós viemos aqui, porque o Espírito Santo, Pai amado, nos impulsionou. Nós não estamos aqui, Deus amado, brincando de ser crente, mas estamos aqui, Deus amado, porque nós precisamos essa noite de algo especial sobre nossa vida. Precisamos, Deus Santo, de um fortalecimento espiritual. Precisamos, Deus amado, que o Senhor tenha atento aos nossos falhas, nos ajudar, Deus Santo, em toda a nossa caminhada. Pai amado e Santo, não deixe, ó Pai, que Deus para a mesma caminhada, não deixe que a tristeza, que o desânimo, que a luz, Deus amado, venha nos parar, mas eu posso, Senhor, neste momento, contemplar, Deus Santo, cada uma vida, olhar, Deus amado, para nossas necessidades, e te encontro nessa noite, ó Pai, toda a nossa quarentena, porque o Senhor vela pela tua palavra, que no momento, Deus amado, que estamos aqui a cultuar ao Senhor, apresentar ao Senhor, Deus amado, as nossas vidas. O Senhor tem cuidado, Deus amado, da nossa família, dos nossos parentes,
parente e a nossa parentela. E para nós, Deus querido, hoje é uma noite de glória, é uma noite de honra, é um privilégio muito grande, ó Pai, porque permitiste ao Senhor, mais uma vez, Deus amado, estarmos neste lugar para fazer somente a tua vontade, que o nosso eu, meu Pai querido, venha cair por terra, mas que venha permanecer neste lugar, o nome do Senhor Jesus, meu Senhor da glória, abençoe o teu irmão.